Opa, ai gente, trouxe mais um vídeo de 30 minutos de memes para vocês. Se você gosta de 30 minutos de memes, se inscreve e deixa o like nesse vídeo, compartilha para algum amigo, para me incentivar a trazer mais vídeos para vocês. Mas enfim, podem ir para os memes. Os 4 Cavaleiros da Decepção. Newton com uma maçã. Eu como uma maçã. O livro do curso de inglês. O livro do curso de inglês sem fotos de pessoas rindo. Eu tentando guardar dinheiro. Eu depois que a moça do caixa confere minha nota de 50. Falsa é a sobrancelha. Sua altura está normal para uma criança de 7 anos. Mas eu tenho 30 anos. Quando eu marco para sair com alguém chove no dia. Que triste, tava me arrumando para ir. O tapete perfeito existe. Eu nem gosto de nozes, mas me sinto na obrigação de comprar. Alguém me enviando áudios me contando algo sério pelo WhatsApp. Eu escutando no modo 2x. Eu me negando a tocar minha comida até encontrar algo adequado para assistir. Quando o assunto é fofocar, eu e a minha amiga. Cheguei com fofoca nova. De quem vamos falar hoje? Nossa, que cheirinho bom, o sabonete que você usa é bom, bem. O sabonete. Piscina de azulejo preto é bonita, mas eu não entro não. Eu rejeitando comida por educação. Minha barriga. Quando eu vejo que tô na lista de melhores amigos nos stories de alguém. Nossa, como suas unhas são lindas, queria igual. 5 minutos depois. Dica para ter uma barriga sequinha. Enxugue bem depois do banho. 2 horas cozinhando para comer em 10 minutos e ter que lavar tudo. Opa, mensagem no zap. Procurando novas mensagens. Meu foco jogando. Meu foco estudando. Um dia você é jovem e no outro você quer isso na sua pia. Mãe, o que minhas coisas estão fazendo lá fora? Feliz dia da independência, filho. É o quê? Eu entregando as atividades pro professor e ele dizendo que tá tudo errado. Eu em todos os restaurantes quando vou cortar a carne. Vou morar sozinho, vai ser legal. Eu morando sozinho. Obrigado Deus pelo meu serviço. Eu indo pro serviço. Como você limpou a casa tão rápido? Eu. Quando você tá andando só de meias e pisa num lugar molhado. Eu o dia todo. Eu às vezes. Quando você tá com diarreia mas é talentoso. Copão de café. Eu. Meu estômago vazio de manhã. Como os aliens veem o planeta Terra nos filmes. Você é muito dramática. Eu. Quintou, sextou, sábado ou tanto faz. Vou ficar em casa mesmo. Garota quebra a cadeira na costa do moleque. Professor, vai dar namoro. Eu aos 7 anos quando via um ator que morreu em um filme aparecer em outro filme. A professora. Quem é bombom assassino @gmail.com. Eu. Quando tem pouco chantilly. Quando você está com febre. Mas coloca batatas na testa. Tenho mais perguntas do que respostas. Estou farto dessa vida. Melhor eu ir tomar umas cervejas. Brincar de polícia e ladrão. Quando criança. Quando adulto. Ah, mas biscoito versus bolacha é a maior discussão dos nossos tempos. Nordeste. Discussão se é beiju ou tapioca termina com o esfaqueado no Piauí. Quando sua mãe deixa você sair sem você precisar se humilhar. Você sabe que a situação está tensa quando seu pai assiste o jornal assim. Tomando vinho com meus rolos. Como a sociedade quer que eu me vista. Como eu quero me vestir. Quando minha família fica com diarreia depois de comer comida que eu aprendi a fazer vendo vídeo no TikTok. Isso não acontecia com os egípcios. Andando de boa na rua. Tropecei no meu próprio pé.
quando me mostram o que eu fiz na festa passada. Eu. Meus amigos. O cara que gravou. Minha cara quando minha irmã só por ser mais velha quer mandar em mim. Herói pega um carro e joga no vilão. Cara saindo da loteria que acabou de pagar a primeira parcela. Eu indo matar a barata. Começou a voar. Mas quando era só mãe. Quando ela se torna avó. Eu com 9 anos no computador quando não tinha internet. Voltando do trabalho. A surpresa dos outros. A minha surpresa. Parece um monstro gigante atacando um planeta. Mas é só uma lagosta dentro de um balde. Quando eu vou dormir fora e a pessoa não me arruma um cobertor. As pessoas me olhando por 5 segundos. Eu. Vai, mas leva teu irmão junto. Eu sou assim. Amanhã eu faço. Quando teu nome aparecia em um problema de matemática. A turma. Eu indo no shopping com o dinheiro certo para a passagem e um sorvete do McDonald's. Quando você acorda antes do seu amigo na casa dele. Até hoje queria saber como isso acontece. Eu só vou ensinar uma vez. Nível de maturidade. Ligar pra pessoa no WhatsApp até ela ver a mensagem. Quando eu não tô online. Calor. Eu. Vou tomar uma coquinha. Até parece que eu vou pagar a entrega. Barulho de tiro na rua. Não coloquem a cara pra fora. Meus vizinhos. Pelo da perna se mexe um pouco. Meu cérebro. E por isso que eu prefiro carros antigos. Os novos são todos iguais. Pega o que tem chifres. Não diga mais nada. Quando está frio, mas também está calor. Mais um cliente satisfeito. O perigo de dormir no transporte público. Ele deve estar pensando em outra. Eu imaginando o que eu iria falar se eu fosse em um podcast. Será porque leite sem lactose é mais caro se ele tem um ingrediente a menos? Os arquitetos de antigamente parece que vinha de outro planeta. A Henriqueta nos dá ovos e quando parar vamos comer ela. Comprando ovos de novo, Henriqueta. O objeto acabou de sair para a entrega ao destinatário. Eu chuto a bola de vôlei. Professor de educação física. Eu no currículo. Pessoa sociável e apta a trabalhar em equipe. Eu na realidade. Meu amigo tentando entender minha estratégia. Eu fazendo movimentos aleatórios. Pode atender a porta, Júlio, eu tomo conta do seu lanche. Aqueles primeiros 5 minutos quando você acorda e senta na beirada na cama pensando em nada. Nunca mais deixo a minha 4x4 perto de uma escola. Todos nós temos uma lembrança na bicicleta. Os outros. Eu. Não sei o que o gato fez, mas deve ser algo sério. Grave ela. A senhora vai pra onde, mãe? Minha mãe. Não te devo satisfação. Eu. Eu olhando para os dois lados da rua antes de atravessar. Eu levantando o sofá pra minha mãe pegar a sandália. Minha mãe. Eu tentando explicar por que eu preciso tanto comprar aquela skin. O que eu tenho que usar como estudante de medicina? O que eu quero usar como estudante de medicina? Devemos aprender a dizer não. Vamos tomar uma cerveja. Não vejo por que não. E Alice que fica batendo a cara no sofá e fica essas coisas medonha. Dentista, abre bem a boca. Ah, então. Dentista, não abre mais. Amor, me leva em um lugar caro hoje, tá bem, amor? Madrugada? Ah, eu. Oi, o que você faz aqui? Você deu amei na minha foto. Eu falando do meu amigo pra alguém, ele é um lixo escória da sociedade, você vai adorá-lo. Quando seu amigo cai, e em vez de ajudar, você fica tipo. Admita, em algum momento da vida você já fez isso.
motoristas de ônibus quando se encontram, pilotos de avião quando se encontram. Vou te convidar para sair. Sair onde? Da minha frente. Amor, vou colocar um clipe aqui pra gente ver. Bota aí, da hora. Erro na Matrix. Quando eu vou pegar outro pedaço de bolo e gritam, outro. Sou da época em que os bolos de aniversário eram gigantes. Dava pra comer, repetir, levar pra mãe, pra avó, pros irmãos e vizinhos. Doutora, meu caso é grave. Relaxa, basta tomar esses comprimidos até o fim de sua vida. Mas só tem 3 comprimidos aqui. Pois é. Mãe, é o meu filho. Mãe, 2. O filho é meu. Rei Salomão. Quando for trocar o óleo, não basta só deixar escorrer. Tem que espremer até sair a última gota do óleo usado. A puberdade dos meus amigos. Minha puberdade. Quando você inclina a cadeira mais do que devia. Senhor, acorde. Pra quê? Pra você tomar seu remédio pra dormir. Quando eu tô na rua e tem jogo passando no barzinho. Vou estudar na cama porque é mais confortável. 3 parágrafos depois. Promoção. Bolo R$4,90. Cake R$6,99. Pra gringo é o mais caro. A cabeleireira. Assim é o mais curto. Eu. Assim está bom. Eu vou te encontrar, pedreiro. Bolso de homem. Esquerdo. Direito. Às vezes, quando bate a tristeza, até um simples gesto pode mudar o seu dia. Vai dar merda. E se não der? Um mundo de possibilidades. Eu na minha zona de conforto. Vamos lá na cachoeira. Dizem que é linda e dá uma sensação de paz e tranquilidade. A cachoeira. Eu 5 minutos depois de chegar na aula. Quando faltam 15 minutos para enviar a tarefa, vamos trabalhar. Meu pai quando a internet cai, mas para cobrar eles são bons, né? A visita chamando no portão e eu com minha mãe fingindo não estar em casa. Quando você tira o bolo do forno e vê ele murchando na sua frente. Ai, não trabalho assim porque tenho vergonha. Qualquer 50 conto, eu. Quando você já entendeu que vacilou, mas sua mãe não para de falar. Beba suco devagar, pra ele ser suculento. Essa preguiça não vai te levar a lugar nenhum. Ótimo, não quero sair. Filme de terror australiano chama atenção por aparição de cebolinha. Eu passo 10 segundos sem brincar com meu cachorro. Ellie, eu compreendi que você não me quer mais. Mãe, atende lá o motoboy, tô com vergonha. Um chinês comprou todos os lugares de cada fileira no cinema para separar os casais no dia dos namorados. Oh, você é um vilão. Mulheres, eu não confio em ninguém facilmente. Homens. Eu fazendo a compra do mês. Quando você tem que sair do hotel às 12 horas e seu voo é às 18 horas. Homem pede uma mulher em namoro. Mulher aceita. Homem. Preguiça, ansiedade, baixa autoestima, com a união de seus poderes, eu sou um jovem adulto. É aqui que você diz, nunca mais eu bebo na minha vida. O ano era 2014 e todo mundo tinha pelo menos um desses jogos no celular. Deixa eu ver você. Nossa, feio, né? Muito. Pode ter certeza que eu consigo dormir esse 1 minuto de novo só de raiva. Não sei porque ninguém fala comigo, eu sou tão legal, eu olhando pras pessoas na rua. Meu amigo pega a minha carteira. Eita, tá cheio da grana, hein? O que tem na minha carteira? Márcia, ele tá comendo toda a minha comida. Faça alguma coisa, mulher. Saco físico do pai. 3 dias sem comer e tudo de boa. O gato que mora em apartamento e raramente tem um sozinho pra tomar. Quando vejo alguém com 0 fotos no Instagram e conta privada. Quando eu for adulto vou ter uma boa vida financeira. Eu adulto. Devido à alta no preço do combustível, a Copa Pistão foi cancelada. Minecraft, mas eu sou calvo. O motorista do Uber começa a acelerar e diz, sabe jovem, a vida já não vale a pena, você certamente está tão cansado quanto eu. Eu no banco de trás. Independente da sua idade, você é time Tom ou time Jerry. Eu no banho pensando nas vezes que deixei que me tratassem mal e não me defendi. Quem acredita na mudança das pessoas, é o dono da transportadora. Eu queria parar de beber Coca-Cola, mas como dizer não pra essa coisa fofa?
Você é muito distraído. Eu lavei o pé por ela. Escreva Garfield com seus olhos fechados. Já que posso digitar sem nem mesmo olhar para o teclado devido a treino e por ser um romancista, eu não chamaria isso de desafio. Você escreveu Garfield bem errado. Abacate não, doutor Abacate. Pessoas se olhando pelo vidro de um carro parado, o dono dentro do carro. Uma vez que você leu o dicionário, todos os outros livros são apenas remix. Se você gosta de uma mulher, convide-a para sair. Sempre funciona comigo, Henry Cavill. O bom de ser solteiro é que a gente dorme com quem a gente quiser. Ontem dormi com frio, hoje com fome. O que você faz no seu tempo livre? Eu gosto de stalkear as pessoas. Nossa, eu gosto de jogar bola. Sim, eu sei. Kaká, camulinha, melhor brinquedo da minha vida. Enroscou, vou consertar essa porra. Quebrou. Arte, o artista. Isto era tecnologia avançada. Depois que rebocar, ninguém vai saber de nada. Como é pra colocar? Como eu coloco? Pensando fora da caixa. Qual é a mistura de comida mais estranha que você faz que para você é bom, mas para os demais aparenta ser ruim? Pipoca com ketchup. Esperei minha infância toda por isso. Não é mais problema meu, porque já deu meu horário de ir embora. Vamos ouvir seu Jorge. Eu não gosto. Ela é amiga da minha mulher. Pois é, pois é. Eu me olhando no espelho. Até que minha barriga não tá muito grande não. Minha barriga. Eu depois de fazer uma receita que encontrei na internet. Fica tranquilo, Carlos. É só um pequeno corte com bisturi. Não fica nervoso. Doutor, eu não me chamo Carlos. Eu sei, Carlos. Sou eu. A arma mais poderosa da Terra. Tem algo errado com minha coca. Acho que é uma Coca-Cola Pet. Quando você compra um pacote de ar e tem Doritos. O Zeca Padoguinho. Tradutor canino poderá estar disponível em 10 anos. Professor, a aula online ajudou muito, né? Alunos. 150 cavalos. E parou de tentar entender matemática. Ainda tenta entender matemática. Entro no trabalho às 7 horas. Eu às 6h57. Começa o calor. Eu imediatamente. Quando a vida te dá uma segunda chance. Agora entendi porque as obras nas estradas demoram pra terminar. Quando você está no YouTube vendo lixo inútil há 3 horas e percebe ali em cima escrito 3G. Salvem o nosso planeta. Ele é o único que tem cerveja. O aluno que não quer que o professor faça uma pergunta fingindo que está entendendo. Usar roupa larga. Usar roupa apertada. Invocar espíritos nunca foi tão fashion. 18 anos. Poder colocar a data de nascimento real nos jogos. Sonegar imposto. Nunca pause um filme da Disney. Invocação do Miau. Tá achando que eu vou cair nesse papinho? Ops. Depressão, maconha, cocaína, 2 aulas seguidas de matemática. Esse é fã do Batman mesmo. Assistir filme de terror no cinema R$22. Se olhar no espelho R$0. Eu quando tiver meu próprio carro. Qual é o nome do seu gato? Bigode. Por quê? Se alguém perder um filho nessa praia, é melhor fazer outro. Quando você não tem dinheiro para comprar um copo. O xadrez perfeito. Minha mãe, quando você vai me dar um neto? Eu. E esse o que é então? Márcia do céu, dessa vez tu caprichou, hein? A paternidade exige muitas responsabilidades. Criança. Cachorro mais velho que a criança. Dá pra contar nos dedos quantas vezes eu sabia que algo ia dar errado, mas insisti mesmo assim. Android, iPhone. O dia em que um professor de física ensinou para toda a classe como capturar um Pokémon sem errar. Sociedade, os mais velhos sempre têm razão. Eu lembrando que minha mãe sempre diz que sou lindo. Acho que a sua teoria tem um pequeno furo. Vê se tem sonho. Você tem sonho? Eu tenho, sim senhora. Eu queria ser astronauta. Procurei meu cachorro por 30 minutos. Lixo meio SUS. Eu depois de terminar uma relação que nem tinha começado. Quando eu tô tirando foto e alguém fica me olhando. Filho, o que você fez com aqueles R$10?
Imagina a velocidade que esse avestruz estava. Eu lavo os copos que estava sujo. O pessoal do laboratório que tinha descobrido a cura da calvície. Um ingresso, por favor, moça da bilheteria. Pra qual filme? Eu na fila. Eu depois de retribuir um vácuo de 5 horas com 10 minutos. Eu depois de pagar uma pizza e um refrigerante para meus amigos. Meu pai com 17 anos. Querido, estou em casa, como estão as crianças? Eu com 25 anos. Que meme vou postar hoje? A Microsoft compra o Minecraft por 2 bilhões de dólares. Eu que baixei de graça. Eu no feed, eu na vida real. Isso os comerciais de uíscas não mostra. Eu me achando gatão quando corto o cabelo. Eu depois de esquecer como se escreve uma palavra fácil. Primeiro dia de academia e já tô morto de cansaço. E olha que só fui pedir informações sobre o valor. Eu quero um cachorro salsicha, meu pai. Minha cama, o trabalho, não quero mais ser adulto. Quando você não tá com paciência pra mais nada. Quando alguém me manda um áudio de mais de um minuto. Eu no banco da frente fazendo companhia pra pessoa que tá dirigindo. Eu devendo até a alma, vejo algo que eu gosto, eu automaticamente. O vizinho disse que você tá correndo atrás das pessoas de bicicleta. É mentira, nem bicicleta eu tenho. Minha família depois de me ver rir ao conversar com uma pessoa no telefone. Olha o café que meu irmão fez. Nunca se sabe quando vai precisar. Sobra 100 reais no salário, bujão de gás, quero acabar. Para quem não me conhece, eu sou assim. Sem correta, mudar a senha. A nova senha não pode ser igual à antiga. Eu entrego meu currículo em uma empresa. Empresa, qualquer coisa a gente te liga. Realidade. Objetivo, amar o próximo. O obstáculo, o próximo. Sempre desconfie das fotos postadas nas redes sociais. Vê na boa, se esse cara tocar em mim eu faço uma desgraça. Moscou na Rússia, Moscou no Brasil, Moscou na Ucrânia. Favor guardar os pesos após o uso. Por gentileza guarde os pesos. Seja educado, guarde os pesos. Se você é corno, não guarde os pesos. Isso marcou a infância de muitos. Quero viver ao teu lado. Tá com sorte porque o meu vizinho está a vender a casa. Paciente, que remédio devo tomar, doutor? Médico, paciente, compreensível, tenha um ótimo dia. Quando você consegue 2 seguidores em um beco, como lidar com a fama? Eu chegando na minha casa com uma planta que por acaso encontrei na rua e decidi adotá-la. Acho que fui enganado com esse papagaio. Todo mundo concorda que esse é o melhor salgadinho, né? O macarrão quando você esquece de mexer por 30 segundos. Eu vendo vídeos no TikTok de pessoas que eu conheço. Prefiro construir uma casa do que lavar uma tupperware dessa. As crianças de hoje em dia nunca vai saber o trabalho de fazer uma maquete. Meu medo com essa crise de combustível é sumir o carro do ovo. Quando alguém beija o meu pescoço. Roupas mendigos talho 50 reais. Quando eu invento uma história e a pessoa diz que lembra. Garçom, crianças abaixo de 12 não pagam. Meu pai, ele tem 11. Eu, mas pai eu, meu pai. E minha namorada que fez eu colocar uma foto dela na carteira pra toda vez que eu for comprar um lanche lembrar que ela também iria querer. Filho nasce, mãe, ai que fofo, pai, Fortnite, olá babagi. Porque essa idiota não se lambe pronto. Poucos seres neste planeta são abençoados por ter isso. Eu entrando nas lojinhas de 10 reais. Cara feia pra mim é reflexo ou é competição? Posso te amar muito, mas nesse brinquedo você vai sozinho. Meu gato tirou fotos dele enquanto meu celular carregava. Eu tô morrendo. Meu carregador ficou ruim de novo. Eu usando ele. Meu jogo tá muito travado. Ué, que tá tudo normal. É débito ou crédito? Aproximação. Pronto, agora vou ter que ir no McDonald's só por causa disso. Seu lanche já está a caminho. Eu com qualquer barulho na rua.
professor. Se você entrar numa corrida com 10 pessoas, qual será a probabilidade de ganhar? Eu, 50%. Professor, como 50%? Eu, ou eu ganho ou eu perco, professor. Tava aqui sentado no banheiro pensando, preciso comprar um tênis. Não vai chorar só porque falei grosso contigo, né? Não. Então olha pra cá, eu. Considere isso um aviso. Eu ouvindo música com meu fone no ônibus e fingindo que tô num clipe de música. A gente se afastou, mas eu continuo torcendo pra gente se manter afastado. Frio voltando, moletom voltando, edredom voltando, chocolate quente voltando, felicidade voltando, frio é a vida. Esse meu trabalho de artes, altas referências. Olha, eu encontrei erva, isso não é meu, eu entendendo a cena 14 anos depois. Não basta ser pai, tem que ensinar ao filho que futebol é coisa séria. Gêmeo tenta se matar e mata irmão por engano. 8 milhões de pessoas deixam de fumar todos os anos, pois elas morrem. Amor, tenho certeza que você não vai conseguir chegar aqui a tempo. Meus pais vão sair daqui 15 minutos. Sem chance, amor, estou preso em um engarrafamento. Prove. Personagens de desenho que com certeza já mataram alguém. Querem ir pra casa comigo para morrerem na gaveta da geladeira? Cala a boca e pega meu dinheiro. Sem as legendas estava difícil diferenciar. Isso é um avião, isso é uma baleia. Decida, ou entra ou sai. E foi assim que os gatos conseguiram suas 7 vidas. Alguém aponta a câmera pra mim na festa. Eu. Se um dia eu ficar rico, ninguém vai saber. Eu. Num dia você é jovem e no outro tá assim. Ator em filme baseado em fatos reais. Foto da pessoa real no final do filme. Quando eu pensei que já tinha visto de tudo, chega a mim cemitério. Mãe, cadê a tampa? Que tampa? Filho. Moça parecida com a minha mãe de costas. Eu com 10 anos no supermercado. Filmes de terror. Sons das cavernas do Minecraft. Médico me dizendo que eu tenho apenas 24 horas de vida. Eu que uso um desodorante de 48 horas de proteção. Com o passar dos anos você vai ficar mais bonito. Eu. Vou lavar sempre, sempre vai estar limpa. 3 dias depois. Quando você está no seu quarto tirando fotos e alguém bate na porta. Quando alguém chegar aqui em casa sem avisar. Sou especialista nisso. Eu. Decisões erradas. Eu ouvindo meus próprios áudios. Voz feia do Caraí. Minha mãe tirando foto. Acordei tão tímido que hoje vou tomar banho de roupa. Mãe, vou sair, tá? Tá bom, só não chega tarde. Eu pulando o muro de casa 4 horas da manhã. Quando eu fico no vácuo e ainda puxo o assunto de novo. Eu chegando em casa depois de fazer uma tatuagem. Nutricionista por fora. Nutricionista por dentro. Eu chegando na casa da minha avó. Saindo da casa da minha avó. Será que eu tempero ou chamo o exorcista? Meu celular. Os prints que tiro que não uso pra nada. Quando sua mãe diz que você não pode subir na cama. É assim que você realiza todos os seus sonhos. Mas meu sonho é ser cantor. O rótulo. Aplique só em manchas, cravos ou espinhas. Eu. Quando você fala a resposta certa, mas o professor não te escuta e outra pessoa fala e ele parabeniza. Tu sabe que a comida é boa quando a cozinheira tem um braço assim. Abertura de anime. Encerramento de anime. Nunca uma casa é muito pequena para não ter uma piscina. Carros foram inventados em 1885. Pessoas em 1884. Eu com 8 anos fingindo que estou dormindo. Minha mãe esperando eu rir. Literalmente eu tô assim. Eu. Vontade de fazer tudo. Vontade de fazer nada.
Amanhã tenho que te falar uma coisa. Eu a noite toda. Segunda semana morando sozinho.